Graça e paz, irmãos, estamos juntos. Amém. Mais uma vez para adorarmos a Deus. Amém. Deixa eu só arrumar aqui que está programado para o programa, né? O fundo musical. Agora nós vamos cantar, então está do fundo musical. E estamos agradecidos a Deus por mais esta oportunidade que Ele nos tem dado. Vamos nos colocar em pé, vamos falar com Deus mais uma vez. Amado Senhor, nós muito te agradecemos nesta hora por tudo que o Senhor já tem feito por nós. Agora nós estamos aqui reunidos, te dando toda a honra, toda a glória, todo o louvor. E rogamos que o Senhor faça-se presente em nosso meio, mais este culto de santa ceia, de adoração, de pregação da palavra, que em tudo o Senhor tenha preeminência em nosso meio. Pois nós pedimos e agradecemos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Assentai, irmãos. Nós vamos usar a harpa, né? Não sei se os irmãos aqui já têm a harpa. Pela cara, ela tem ali no celular. É fácil o aplicativo, eu acho que eu mandei no grupo, né? Lá da igreja, eu mandei recentemente o link do aplicativo que eu uso, né? Não necessariamente você precisa usar o mesmo, mas é mais prático se você não quer adquirir na harpa cristã. Aí numa livraria evangélica você pode baixar o aplicativo gratuitamente e assim você canta junto com a gente. A gente vai, a partir de agora, a gente vai utilizar mais a harpa aí durante o louvor. Vamos cantar o número 2. Número 2, Saudosa Lembrança. Lá está meu bom Senhor.
da Escritura, que são formosos os pés daquele. Próximo hino, número 3, para facilitar aí, número 3, plena paz e santo gozo. Aleluias ao meu rei, oh glória ao meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu senhor. Com os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu rei. Quando o povo israelita com Jesus se consertar, dando glórias ao seu nome sem cessar. Nesse tempo céu e terra hão de ser a mesma grei, entoando aleluias ao meu rei. Oh, glória ao meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu senhor. Com os anjos que o louvam, entoando aleluias ao meu rei. Amém. Graças a Deus. Agora o número 15 será o último louvor antes da mensagem. Número 15, conversão. Bem conhecido. Todos sabem de cor esse hino.
conversão. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Tem hino que nunca envelhece, né? Você canta a vida toda e ele sempre está novo. O aplicativo dá para aumentar a letra, né? Para pessoas como eu, que precisa de uma letra maior. Então, no aplicativo você consegue aumentar a letra. E eu já fiz isso. A gente vai cantando e pronunciando as palavras, lendo. Você vai confiando nos olhos, às vezes os olhos vão já não estão mais como era, né? Apesar que ainda tem muita pólvora para queimar nesses olhos, né? Em termos de tempo de vida, espero eu, né? Mas a gente passa dos 18, né, irmã Elias? Parece que os olhos começam a ficar cansados. Você pode abrir a sua Bíblia em Romanos 11. Ainda estamos nesse capítulo.
Romanos capítulo 11. A partir do versículo 7. Fiquemos em pé. O que, então, Israel não conseguiu o que buscava? Ou melhor, Israel não conseguiu o que buscava. Mas os eleitos conseguiram. E os demais ficaram cegos. De acordo com o que está, como está escrito, Deus lhes deu um espírito de sonolência, olhos para não verem e ouvidos para não ouvirem até este dia. E Davi diz que a sua mesa se torne em laço, e em armadilha, e em pedra de tropeço, e em recompensa para eles. Escurecidos sejam os seus olhos, para que eles não vejam, e para que encurvem continuamente as costas. Então eu digo, eles tropeçaram para que caíssem? De forma alguma. Mas antes, pela sua queda, a salvação veio aos gentios, para provocar-lhes ciúmes. Ora, se a sua queda é a riqueza do mundo, e a sua diminuição a riqueza dos gentios, quanto mais a sua plenitude? Porque eu falo a vós, gentios, enquanto sou apóstolo dos gentios. Eu magnifico o meu serviço, para ver se de alguma maneira eu posso provocar ciúmes aos que são da minha carne e salvar alguns deles. Porque se a sua rejeição é a reconciliação do mundo, qual será a sua aceitação, senão a vida dentre os mortos? E se os primeiros frutos são santos, a massa também é santa. E se a raiz for santa, assim serão os ramos. E se alguns dos ramos foram quebrados, e tu, sendo uma oliveira silvestre, enxertado, ou foste enxertado entre eles, e feito participante da raiz e da seiva da oliveira, não te glories contra os ramos. Mas se te gloriares, não és tu que sustentas a raiz, mas a raiz a ti. Tu, então, dirias, os ramos foram quebrados para que eu pudesse ser enxertado. Bem, por sua incredulidade, eles foram quebrados. E tu estás em pé pela fé. Não seja arrogante, mas teme. Porque se Deus não poupou os ramos naturais, cuida para que Ele não poupe também a ti. Vê, pois, a bondade e a severidade de Deus para com os que caíram. Deixa eu ler de novo. Vê, pois, a bondade e a severidade de Deus. Para com os que caíram, severidade. Mas para contigo, a bondade, se permaneceres na bondade. Do contrário, tu também serás cortado. E eles também, se não permanecerem na incredulidade, serão enxertados. Pois Deus é capaz de enxertá-los novamente. Porque se tu foste cortado da oliveira, que é silvestre por natureza, e contra a natureza foste enxertado na oliveira boa, quanto mais esses, que são ramos naturais, serão enxertados na sua própria oliveira? Senhor, que o Senhor tome o controle mais uma vez, nos ajude a trazer a Tua palavra em evidência e que cada um possa receber de uma forma sobrenatural, aplicação prática para a sua vida e como podemos melhorar e sermos melhores cristãos nos dias de hoje.
Ajuda-nos no nome de Jesus Cristo, enquanto prosseguimos com esse estudo, para a sua honra e glória. Amém. Podem assentar. Nós estamos meditando em Romanos 11. Já temos aprendido nos cultos anteriores sobre os primeiros versículos. Entendemos que Romanos 11 é o ápice. É o ápice da carta aos Romanos. O capítulo 11, ele chega no cume desse monte. Ele vem trabalhando nos versículos anteriores, desse ensino que é um dos maiores tratados teológicos do Novo Testamento, que é a carta de Paulo aos Romanos. E desde o princípio, o tema central desta carta é falando sobre judeus e gentios. Os três capítulos, 9, 10 e 11, tratando especificamente do povo judeu. Porque havia ali na igreja ou no mundo de então, muitos querendo desqualificar o evangelho, porque os judeus, como nação, não aceitaram Cristo como Messias. Então o apóstolo Paulo começa dizendo, olha, não é porque os judeus todos não aceitaram que isso é prova que o evangelho não é verdade. Mas também não é por conta disso que Deus vem a rejeitar o seu povo. Ele começou o capítulo 11 fazendo essa pergunta. Será que Deus rejeitou Israel, seu povo? Ele diz, claro que não. E então ele começa a descrever os motivos pelos quais ele entende que Deus não rejeitou seu povo. Ele começa dizendo, primeiro, porque eu estou aqui. Basicamente, ele está dizendo isso. Você acha que Deus rejeitou teu povo? Olha para mim. Eu sou judeu, lá na carta aos Filipenses, capítulo 3, versículo 5, ele dá todo o seu pedigree, né? Toda a sua linhagem judaica, que era das mais puras que pudesse existir, da tribo de Benjamim, fariseu, a mais alta classe religiosa. E então ele está dizendo, olha, se eu sendo judeu, pude ser alcançado por Deus pela dispensação da graça, eu digo para vocês que Deus ainda tem um remanescente em Israel. E aí ele começa, então, dos versículos 2 a 4, mostrar o passado de Israel, que mesmo nos momentos mais difíceis, Deus sempre teve um remanescente. Ele mostra o período do reinado de Acabe. É claro que ele não cita propriamente Acabe, mas ele cita Elias, que era um contemporâneo de Acabe. E ele diz, Elias, nos tempos de Elias, sendo um tempo difícil, Deus reservou para ele 7.000 remanescentes dentre todo Israel. Ele está querendo dizer, não é só aqueles que são linhagem sanguínea de Abraão, que são o verdadeiro Israel de Deus, o Israel da promessa. Durante o reinado de Elias, a gente sabe que quem manipulava, quem dava as cartas, era Jezabel. Foi um dos momentos mais difíceis na história de Israel, onde Jezabel levou a nação a um paganismo. E quando Paulo faz questão de citar Elias, ele está levando de volta o pensamento do povo a um período dificílimo no contexto espiritual. E com isso ele está dizendo, olha, mesmo naquele momento dificílimo, de paganismo, de idolatria, Deus tinha o seu remanescente de 7.000 que não se dobraram a Baal. É claro que eu creio que esse número de 7.000 seja, antes de tudo, um número real, literal. Mas também podemos entender
que há um simbolismo maravilhoso nesse número. Deus ainda tem um remanescente. De uma nação inteira, Deus tinha guardado um povo que ainda era fiel à sua palavra, que não tinha se dobrado à idolatria. É muito interessante, é muito importante a gente voltar a frisar essa palavra idolatria. Se há uma coisa que desagrada a Deus, sempre desagradou e vai continuar desagradando, é a idolatria. Qualquer coisa que você coloca entre você e Deus, que não seja Jesus Cristo, porque a Bíblia diz, há um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, o homem. Tudo que você colocar aí que não seja Jesus Cristo, você está colocando um objeto de idolatria. Falávamos hoje à tarde sobre essa questão da tradição vezes ou versus a palavra de Deus. De um lado a tradição, do outro lado a palavra de Deus. E quando você coloca a tradição acima da palavra, você está, sim, adquirindo para si um objeto de idolatria. Porque você começa a venerar aquela tradição muito acima do que a Bíblia diz. E aí começa a ter uma série de problemas. Nós conversávamos ali, né? Como é difícil, eu repito aqui, porque seria bom, às vezes, em certas conversas, a igreja inteira está participando, né? Conversa em volta da mesa. E como é difícil para um povo se livrar de uma tatuagem ministerial. Algo que foi tatuado, não na sua pele, mas na sua mente, impregnado de uma maneira, e a gente tem como verdade absoluta. E aí quando se pergunta, ok, baseado em que você está defendendo essa ideia? Você não sabe responder. Ou como nós respondíamos quando não tinha resposta. Havia duas respostas padrão. Aos amados irmãos do Ministério das Fitas aí, né? Era a frase padrão. O irmão Brana disse, eu creio e resolve o problema. Ou então, Deus falou, o profeta pensou, né? Eu creio. A outra expressão tem que ser por revelação. E eu preciso dizer, nós cremos em revelação. Eu continuo crendo em revelação. Eu creio que a revelação é algo que é atividade ou atribuição do Espírito Santo. Que o Espírito Santo é encarregado a te revelar de forma personalizada para a sua vida pessoal o que ele quer de você. Estão entendendo? Ele pode exigir algo de você que não exige de mim. Vocês concordam com isso? Ele exigiu algo de Paulo que ele não exigiu de Pedro. Enquanto Pedro permanece em Jerusalém, na igreja, cuidando da igreja dos irmãos judeus, Paulo é convocado por Deus para terrenos muito mais difíceis, caminhos muito mais difíceis, viajando com o recurso que tinha, trabalhando para se sustentar. Enquanto a Pedro, ele deu a possibilidade de ter uma família. Pedro era casado. Jesus curou a sogra de Pedro.
a Paulo parece que Deus exige um pouco mais e diz, não, a minha graça te basta. Claro que eu estou usando a frase fora de contexto, né? Ele não falou a graça te basta e por questão do casamento, mas em relação ao espinho na carne, que ele disse que orou ao Senhor, pedindo que Deus tirasse. E a resposta de Deus é, a minha graça te basta. Eu entendo perfeitamente que no corpo de Cristo há uma variedade de dons, de ministérios e de chamado. Eu preciso sempre reforçar isso, irmãos, porque eu tenho a tendência, e isso é natural, a tendência do como descobre o seu chamado, como você sabe para que Deus está te chamando. Aquilo que te apaixona, vou usar essa palavra, né? Aquilo que realmente te move. Ou aquilo que te revolta. Se é o que te revolta, então é o oposto disso, é o teu chamado. Não é? Eu falei lá em Curitiba, esse tempo atrás, se tem uma coisa que eu fico dentro de mim, claro, eu amo a todos, eu ouço a todos, mas quando se trata de ministérios, tem uma coisa que eu não consigo conceber na minha mente, é alguém subir para pregar e não ser claro na mensagem que ele está querendo passar. E não ensinar o texto. Isso me incomoda. Não quer dizer que a pessoa lá está errado, que muitas vezes ele está operando em um outro dom. Mas isso eu vim descobrir recentemente. Por que que isso me incomoda? Porque o que Deus me chama para fazer é para pregar o Evangelho da maneira que eu tenho pregado, da maneira como ele deseja e parece que o Espírito sente bem, que flui de uma maneira que a igreja entende. Mesmo que muitas vezes está assim, vocês não estão pulando, regozijando, externamente, mas a interna está. Eu não estou dizendo que não deva, veja, porque a gente veio de uma linha assim muito, é 8 ou é 80. Porque então eu sou assim, então tudo que é diferente de mim está errado. Não, aí para com isso. Porque eu fico maravilhado quando eu vejo o pregador, não é que nem eu vou citar o nome, e eu creio que não é antiético, porque não estou falando mal, eu estou falando bem. Mas eu fico maravilhado quando eu vejo aquele pequeno homem, pastor Carlos Roberto, de repente, daquela idade, dar uns pulos, né? E como se fosse uma criança pregando, no sentido da alegria, do vigor, e ao mesmo tempo com uma profundidade, com uma maneira tremenda. Eu vejo o pastor Júnior, outros pregadores que têm dons diferentes do meu. Vocês estão entendendo bem, né? A variedade dos ministérios, isso vale tanto para o corpo ministerial quanto para a igreja. Você diz, mas eu não sei pregar. Deus não me chamou para pregar. Eu não estou dizendo que todos foram chamados para pregar. Porque às vezes eu tenho um desejo missionário no meu coração. Isso desde sempre. Vocês sabem disso. Isso não é de agora. Agora que saiu da mensagem, está viajando para tudo que é lado. Não, eu sempre amei. Eu sempre entendi que evangelho é você expandir. Evangelho, ele é expansivo. Evangelho, ele é multiplicativo. E não divisor. Se em algum momento uma igreja se divide, essa divisão ela deve acontecer de uma forma harmoniosa e com um objetivo maior, porque pode acontecer. Uma cidade grande, de repente tem uma igreja só. De repente, então, são bairros diferentes. Vamos fazer dois grupos aqui. Vamos fazer dois grupos nessa cidade para que cada grupo possa ter mais força de trabalhar na sua região mais intensivamente. Como eu disse para um pastor há muito tempo atrás, há uns 2 anos atrás ou mais, ainda estávamos na mensagem. Eu disse a ele, amigo, ele também atendia uns irmãos aqui, eu disse, nós não precisamos ser inimigo. Você fica lá no norte, eu estou aqui no sul, aqui é sul, né? O que você vai fazer lá no norte, eu não vou dar conta de fazer. Mas o que eu vou fazer no sul, você também não dá conta de fazer. Então nós temos que somar força para que o evangelho expanda.
não sei se essa é essa a palavra, né? Do verbo expandir, ampliar. Mas quando eu falo que eu tenho essa visão de que todo crente ele é um missionário, eu creio que foi Moody ou Spurgeon que disse, todo cristão ou ele é um missionário ou ele é um impostor. Quando eu digo isso, eu não estou querendo dizer que todo mundo tem que sair para a rua pregando, gritando nas praças, distribuindo folheto, todo dia, de cedo até de noite, não é isso. Mas eu estou dizendo que da maneira como o Espírito Santo revela para você o que você deve fazer, e ele vai revelar para você o que você deve fazer se você submeter-se a ele e pedir o direcionamento dele. Senhor, como que eu posso testificar lá na minha escola? Num ambiente tão difícil. No meio de pessoas ateus. Como é que eu consigo testificar para minha colega de classe, de sala? Para minha melhor amiga? Para o meu melhor amigo? Senhor, me ajuda a encontrar uma forma, me usa para ser um missionário para essa pessoa. Estão entendendo bem? E é o que vocês estão fazendo aqui. É maravilhoso. Cada um, de uma maneira ou de outra, tem conseguido conversar com alguém. De vez em quando aparece um visitante. Ah, todos que vão vir para a igreja vão entender a mensagem do Evangelho, vão aceitar? Claro que não. Mas nós não vamos dar mole para eles também. Nós não vamos deixar fácil. Eles não vão vencer nós na canseira. Pelo contrário, a gente vai ganhar na canseira. Amém? Nem que a gente vai ter que dar um cansaço neles, mas nós vamos ganhar. Para o reino de Deus. Essa é a missão do crente. Não consegui hoje. Amanhã eu tento de novo. Passou 10 anos. Passaram 20 anos, não importa, eu continuo lutando. Meu pai, eu creio que eu posso citá-lo e a minha mãe não vai se sentir constrangida. Ela esteve afastada do caminho por mais de 20 anos. E quando todos praticamente pensavam, não, Dona Zenilda não tem jeito, não dá. O meu pai continuava orando. Ele nunca desistiu dela. Eu creio, irmãos, pela sinceridade, pela luta, pela insistência, um dia Deus visitou o coração dela de uma maneira sobrenatural. Eu creio que eu posso contar esse testemunho, porque é um testemunho para a honra e glória do reino de Deus. Quando foi um dia, ela pediu o seu cigarro e disse para o meu pai, me dá lá. E ela jogou todos fora no lixo. E diz, em nome de Jesus, até aqui você me escravizou. Agora eu não sou mais sua escrava. Ela já tinha tentado por si várias vezes abandonar o vício. Mas dessa vez, não foi sozinha. Dessa vez, ela invocou o nome do Senhor Jesus Cristo. E o fato é que nunca mais, ela pegou no cigarro. Naquele mês seguinte, ela estava na fila da ceia. Então eu não sei como Deus vai te revelar, te dar a oportunidade ou te ensinar a criar a oportunidade, porque eu tenho falado muito sobre isso, em você
como cristão, você cria oportunidade, você não espera a oportunidade aparecer. Não, eu estou fazendo amizade, por enquanto, esperando a melhor oportunidade. Não, você cria a oportunidade. Eu visito, já falei, e um dia eu quero contar o testemunho. Eu creio que será uma grande festa para mim, espiritualmente falando. O dia que essa pessoa se converter, eu creio que vai se converter. Fazem mais de 20 anos que eu convido para um culto. Que eu evangelizo. E ele sempre diz, eu vou. Um dia eu vou. Eu sei que o inimigo, o diabo, ele está segurando. Porque ele sabe que o dia que esta pessoa romper a inércia, ele tomará a maior decisão da sua vida. E quando esse dia chegar, eu quero contar, vocês lembram da história que eu sempre falava? É essa pessoa. Você não pode desistir. Às vezes eu até desvio a minha rota para passar lá, conversar com ele. E daí, como é que você está? Tudo bom? Bom? Pois é, e aí, como é que está? Os negócios, a vida e tal, e a família? E quando é que você vai fazer uma visita? Quando é que você vai fazer as pazes com Deus? Ah, pastor, mas isso é ser invasivo? Não, não é. Invasivo é o que estão fazendo nas escolas. Doutrinando contra o evangelho o tempo todo. É ou não é? O tempo todo. Evolução, evolução, evolução. Ideologia de gênero, evolução. Para tentar destruir as bases do evangelho. Eu creio que foi Moody. Eu confundo os dois. Ambos foram grandes pregadores. Moody e Spurgeon. Um desses dois aí. Alguém disse assim, pare de ficar ofendendo as pessoas com essa tua Bíblia. Ou alguém perguntou a ele, você não acha que você vai ofender as pessoas quando você prega? A resposta dele, as pessoas ofendem a Deus 24 horas por dia com seu comportamento pecaminoso. Então é bom que elas se sintam ofendidas um pouquinho também. O que eu estou dizendo é isso, cada um no seu chamado, da maneira como Deus te chamou, da maneira como Deus revela o seu coração, ele vai mostrar para você como você abordar, como você agir, para criar a oportunidade e fazer algo pelo reino de Deus. Sempre Deus vai ter o seu remanescente. Isso é a tônica aí dos versículos que iniciais, quando Paulo cita, agora vamos voltando aqui ao tema, então ele fala do tempo de Elias. Eu estou recapitulando, né? Vou gastar todo o tempo só recapitulando. E depois ele vem nos versículos 5 e 6, dizendo assim, mesmo nesse momento, que ele estava escrevendo a carta, havia muitos judeus que tinham convertido e criam no Evangelho. Até hoje, em nossos dias, nós vemos muitos judeus crendo em Jesus Cristo como Messias e aceitando o Evangelho. De acordo com Paulo, não é só judeu aquele que tem o sangue de Abraão correndo em suas veias, mas é sim o verdadeiro Israel de Deus, é aquele que tem a fé de Abraão em seu coração. Então ele volta no versículo 6 para o panorama obras versus graça. E diz, não é pelas obras, mas é pela graça. Nos versículos 7 a 10, nós vamos ver que Israel ficou como que adormecido, entorpecido, sonolento, para não receber a mensagem.
De modo que aquilo que para eles era uma bênção, a lei, os sacrifícios, os rituais, acabou virando em laço. Citamos Marcos capítulo 7, no último domingo. Por causa das vossas tradições, vocês invalidam a palavra de Deus. Da mesma forma, hoje, continua repetindo a cena. Sempre a tradição falando mais alto. Nos versículos agora 11, nós lemos do 7 em diante, né? Eu recapitulei. Agora nós vamos nos ater um pouquinho aos versículos 11 e 12. Eu tenho que ficar de olho na hora, né? Eles tropeçaram para que caíssem de forma alguma, mas antes, pela sua queda, a salvação veio aos gentios para provocar-lhes ciúme. E se a sua queda é a riqueza do mundo e a sua dissimulação a riqueza dos gentios, quanto a sua diminuição a riqueza dos gentios, quanto mais a sua plenitude. Então a gente entra com um subtítulo aqui, a rejeição de Israel e a aceitação dos gentios. A rejeição de Israel, Paulo está dizendo aqui, não foi uma surpresa para Deus. Não foi uma novidade. Deus, eu vou levar o evangelho, de repente Israel rejeitou. E agora? Israel rejeitou? Acabou? O que eu vou fazer? Não, Deus estava assim, prevendo, já lá no Antigo Testamento, que Israel rejeitaria. Por isso a promessa que foi feita a Abraão ainda antes da lei é que através de Abraão seriam benditas todas as famílias da terra. A rejeição de Israel foi um meio pelo qual Deus permitiu que o evangelho chegasse a nós. A rejeição de Israel traz salvação aos gentios. Glória a Deus. Nós vamos perceber, irmãos, vários pontos, várias passagens. Quando Paulo estava em sua primeira viagem missionária, em Atos capítulo 13, você pode abrir aí, Atos 13, primeira viagem missionária de Paulo, o capítulo 13, versículo 46. Mas Paulo e Barnabé, a estratégia, eu fico maravilhado com a maneira como Deus revela a Paulo o seu desígnio, a estratégia perfeita. Se você notar em todos os lugares que Paulo chegava, o primeiro lugar que ele ia era onde? Na sinagoga. Estava pensando esses dias, eu não estou incentivando ninguém a fazer e nem a não fazer, né? O Espírito Santo tem que mandar você fazer ou não. Mas eu estava pensando esses dias, se nós fôssemos seguir o exemplo de Paulo, hein? Paulo foi lá de onde ele saiu, de dentro do judaísmo. Ele assentava na sinagoga e se desse oportunidade para ele falar, ele ia anunciar Jesus Cristo. Ele ia dizer, olha, a lei, Moisés, falou de um que viria. Eu estou aqui para anunciar esse de quem vocês estão esperando. O Messias já veio. Dentro do judaísmo, ele mostrava que a tradição do judaísmo já tinha ficado para trás. Já pensou? Não é à toa, gente. Você acha que é à toa a perseguição da igreja? Simplesmente isso, a gente não vai com a cara desses aí, vamos perseguir e matar eles. É porque eles eram extremamente ousados. Eles não eram acomodados, não, eles eram ousados até demais. Eles iam lá dentro, lá na oposição. E lá no meio eles começavam a mostrar a verdade.
E o que acontecia é que em vários lugares, em várias igrejas, vamos dizer assim, da mensagem do dia, né, da hora que eles foram, eu coloco esse da hora entre aspas, porque é até pejorativo, né? Mas todo lugar que eles iam, o que acontecia? Eles eram expulsos. Quando era só expulso, saía barato. Geralmente eles eram escorraçados, era a base de pancada. Aí eu pergunto, será que se alguém fizer isso hoje não vai acontecer a mesma coisa? Sim ou não? Provavelmente. Provavelmente. Oh, Deus. Às vezes eu penso, me dê um pouquinho mais de coragem, Senhor. Que eu possa ter um pouquinho mais de coragem, como tinha Paulo. A gente tem a ideia inclusiva, né? Tem uma palavra muito usada hoje. Tolerância. Paulo seria, talvez, considerado um fanático intolerante religioso. Não por sua doutrina, mas por ousar em evangelizar a um lugar que já tinha, segundo ele, já era convertido. Paulo, por que você não vai ganhar outras almas? Aqui a igreja já está convertida. Mas Paulo ia primeiro aos judeus. E como era padrão, os judeus rejeitavam, alguns judeus criam. Mas geralmente quem dava a atenção, uma vez que Paulo saía dos judeus, ele se voltava aos cristãos. Porque geralmente quem mais dava atenção ao evangelho eram os prosélitos. O que é um prosélito? Era alguém não judeu que havia se convertido ao judaísmo. Então, quando esse não judeu ouvia a mensagem do evangelho, era algo assim, olha, você foi ensinado que vinha o Messias, não é? Verdade, sim, aprendi assim. Ok, o Messias já veio, está aqui. A pessoa, então, era mais fácil para ele aceitar o Messias. E justamente por isso, então, Paulo começava com os judeus, e uma vez que havia a negação dos judeus, ele se voltava para os gentios. Assim foi o ministério de Paulo. Em sua primeira viagem missionária, nós vemos aqui em Atos 13, 46. Mas Paulo e Barnabé, usando de ousadia, essa é a palavra, muito parecida com coragem. Em Apocalipse fala sobre ficarão de fora os tímidos, em algumas traduções, não é? E essa tímido não é a timidez de uma pessoa introvertida. Mas essa timidez aqui, ela vem de uma palavra que é muito parecida com covarde. O que é bem diferente, né? Então, o oposto disso é a ousadia, é a coragem. Então, Paulo e Barnabé, usando de ousadia, disseram: era mister que a vós se vos pregasse primeiro a palavra de Deus. Mas visto que a rejeitais e vos não julgais dignos da vida eterna, eis que nos voltamos para os gentios. Em todo momento nós vamos ver esse mesmo padrão do apóstolo Paulo em todas as suas viagens. Deixa eu ver aqui, eu anotei uma referência. Assim, leia Apocalipse capítulo 5, versículo 9, eu ainda estou falando. A rejeição de Israel não surpreende a Deus, porque a rejeição de Israel traz salvação aos gentios. Apocalipse 5, 9. E cantavam um cântico novo, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus homens de toda tribo e língua e povo e nação. E para nosso Deus os fizestes reis e sacerdotes, e eles reinarão sobre a terra. A morte de Cristo comprou para Deus povos de todas as línguas. Por isso, em Mateus 28,
aquela ordem que antes, em Mateus 10, havia sido dado apenas para as ovelhas perdidas da casa de Israel, em Mateus 28 ela é expansiva a toda a criatura. Fazer discípulo de todas as nações. Vocês estão entendendo? Ou vocês estão cansados? Atos 18, quando Paulo está em Corinto, vamos lá, voltando novamente a primeiro aos judeus, depois aos gentios. Atos 18, 6, Paulo em Corinto. Mas, resistindo e blasfemando eles, os judeus, né? Volta um pouquinho no versículo 5, você vai ver que eram os judeus. Quando Silas e Timóteo desceram da Macedônia, foi Paulo impulsionado pela palavra, testificando aos judeus que Jesus era o Cristo. Mas resistindo e blasfemando eles, sacudiu suas vestes e disse-lhes, o vosso sangue seja sobre a vossa cabeça. Eu estou limpo e desde agora parto para os gentios. Ele fez isso em sua primeira viagem missionária, ele fez isso em Corinto, ele vai fazer isso em Éfeso, em Atos 19, nos versículos 8 e 9. Ainda livro de Atos, 19, versículos 8 e 9. E entrando na sinagoga, falou ousadamente por espaço de 3 meses, disputando e persuadindo-os acerca do reino de Deus. Mas como alguns deles se endurecessem e não obedecessem, falando mal do caminho perante a multidão, retirou-se deles e separou os discípulos, disputando todo dia na escola, todos os dias na escola de um certo tirano. Primeiro aos judeus, os judeus rejeitam, vai aos gentios. Atos 28, 28. Atos 28, 28, seja-vos, pois, notório que esta salvação de Deus é enviada aos gentios e eles a ouvirão. Aleluia. Como eu sou agradecido a Deus por essa porta aberta. Então, o que acontece? Olha só, Deus não rejeitou Israel. O que Israel tinha de bom serviu de laço para eles. Mas a rejeição de Israel não surpreendeu a Deus. A rejeição de Israel trouxe salvação dos gentios. Para quê? Olha que evento cíclico. A salvação do judeu trouxe salvação. A rejeição do judeu trouxe salvação do gentio. Para quê? Para que a salvação dos gentios trouxesse ciúme ao judeu. Versículo 11. Algumas bíblias diz emulação. Emulação é o ciúme, é a disputa. Mas não é aquele ciúme maléfico, doentio. É algo como uma competição. A salvação dos gentios, então, leva o judeu a essa emulação, a esse sentimento de ciúme. Como assim? Os gentios estão recebendo o poder de Deus? Os gentios estão recebendo o Espírito Santo, os dons, a operação de milagres? Aquilo que era exclusividade nossa, agora eles também têm. Para quê? Para que esse ciúme, essa emulação, possa, de alguma maneira, fazer com que eles também venham à aceitação do Evangelho. Por isso Paulo está mencionando isso. Não é versículo 11, não. Eu marquei 11 aqui, mas deixa eu ver aqui. É o 14. Para ver se de alguma maneira eu posso provocar ciúmes aos que são da minha carne e salvar alguns deles. Porque alguns vão se manifestar, lembra? Vai ter remanescente israelita em todo o tempo.
A própria existência de Israel, nós já aprendemos, é um milagre da nação de Israel. Onde estão os babilônios? Onde está o grande império romano? Onde está o grande império grego? Onde está o domínio de Napoleão Bonaparte? Onde está o domínio do Egito? Onde estão os assírios? Aleluia! Oh, que plano maravilhoso! Mostre para mim onde estão esses povos que tanto lutaram, que tanto oprimiram esse povo de Israel. Os que ainda existem como nação podem até ser grandes nações, mas o seu poder de domínio mundial foi reduzido a quase nada. E ali está a estrela de Davi tremulando, a bandeira mais antiga do mundo. Já parou para pensar nisso? A nação mais antiga. Com sua bandeira tremulando. Aquela bandeira está dizendo... Oh, gente. Aquilo ali está dizendo assim... Deus dizendo ao povo... Quando eu faço um pacto, passa o céu e a terra, mas minha palavra não passa. Quando eu faço um pacto com alguém, pode levantar o inferno que for, esse pacto eu não volto atrás. Por isso, se Deus tem um pacto, uma promessa para você, não duvide. Não duvide. A própria existência de Israel é prova disso. Deus falou para Abraão, eu vou te abençoar. Olha, conta as estrelas do céu, as areias do mar, da praia. Se você puder, assim como você não pode, assim será a sua descendência. E ali está Israel de pé. E isso vai nos levar para o próximo ato. Talvez não. Provavelmente nós vamos terminar amanhã. Isso nos leva ao próximo ato. A rejeição de Israel e a aceitação dos gentios. Por conseguinte, ele vai entrar do 16 até o 22 com algumas metáforas. A primeira, ele vai falar da massa. Se os primeiros frutos são santos, a massa também é santa. Ou seja, ele está se referindo às primícias. Abraão, os patriarcas. Quando então ele vem para o ramo e a raiz. Dizer assim, não é o ramo que sustenta a raiz, mas é a raiz que sustenta o ramo. Então toma cuidado, gentio. Agora ele começa, eu não vou entrar nisso hoje, tem muita coisa aqui, eu quero deixar bastante coisa disso para amanhã. Amanhã nós vamos recapitular isso aqui. Ele vai dizer agora, ele vai direcionar a mensagem para os gentios. Até agora ele vinha falando de Israel, agora ele vai, ok, você entendeu o contexto, entendeu de judeu, ok, agora é com você, gentios. Preste bem atenção. Há uma oliveira. Essa oliveira... É Israel. Essa oliveira, perdão, produziu galhos, que são os judeus. Esses galhos originais da oliveira, esses galhos, então, eles caíram na incredulidade. E quando esses galhos, que são parte da oliveira original, caíram em incredulidade, aí, veja, contra esse ensino de uma vez salvo, salvo para sempre. Eles caíram na incredulidade, o que aconteceu? Eles foram cortados. Você está hoje na fé. Ah, eu sou salvo, eu sou eleito e tudo mais. Eleito não se perde. Ah, é, brinca para você ver. Deixa
o velho homem tomar o controle de novo, se você não se perde. Se perde, sim. Ah, é porque nunca foi eleito. Não, é porque ele vacilou. Estão entendendo bem isso? Ele deixou o velho homem tomar o controle. Agora veja. Se o galho original, por causa da incredulidade, foi cortado, aí ele fala, você era um ramo também, mas não da oliveira. Quando ele fala, é sobre nós, gentios. Nós, gentios, somos ramos também, mas não da oliveira. Nós somos da oliveira brava, oliveira do mato. É o zambujeiro. Ele diz, então, você, sendo o galho desse zambujeiro, alguém foi, Cristo vai lá e corta de lá do zambujeiro, e vem e faz um enxerto na oliveira. Aleluia! Você começa a receber a vida da oliveira. Mas preste bem atenção, não fica se achando. Agora você vai se ensoberbecer, a igreja tem que ter um posicionamento muito firme quanto a Israel nesse sentido. Não é porque você recebeu que o judeu não presta. Que o Israel, que você é melhor que judeu, que o israelita. Estão entendendo? Ele diz, por quê? Não se vanglorie. É, não seja arrogante, no versículo 20. Tenha temor. Porque se o galho original foi arrancado, quanto mais você, que não é galho original, pode ser arrancado também. E outra, se o galho original deixar a incredulidade, ele pode ser enxertado de novo na própria oliveira dele. Aleluia! Então, não seja arrogante. Todo mundo está dependendo da vida da oliveira. Tanto o galho original, que pode ser enxertado de novo se crer, quanto você que foi enxertado não sendo original. Por isso não tem essa. A letra daquele hino continua sendo verdade. Oliveira verdadeira. Eu estou enxertado em Cristo como gentio, você também. Porque isso é o que diz a palavra. É baseado nisso que o hino foi escrito, baseado nesse capítulo. Se alguém critica o hino, é porque não leu o capítulo 11 de Romanos. É sobre esse contexto que o hino está sendo falando. Era uma oliveira e um ramo quebrado e um zambujeiro ali foi enxertado. Esta oliveira é o meu Jesus, fui nele enxertado, hoje tenho luz. Oliveira verdadeira, Jesus Cristo é, nele fui enxertado, através da fé, posso eu dar frutos, enxertado assim. Cristo é oliveira, não mais vivo eu, mas Cristo vive em mim. Aleluia. Glória a Deus. E a gente encerra com isso. Amanhã a gente vai voltar isso aqui, né? Continuar. Eu dou graças ao meu Deus. Por Ele nos permitir, como gentios, ser enxertados nessa videira e fazer parte desse processo de Deus, receber a salvação. Sem Cristo nós não teríamos chance alguma. É por isso que você não deve ser arrogante. Isso deve fazer de nós gentios muito mais temerosos quanto à salvação. Senhor Deus, obrigado, Pai, pela salvação em Cristo, pelo perdão dos nossos pecados. Senhor, agora nós vamos nos aproximar da ceia, da mesa do Senhor.
Pai bendito, perdoa mais uma vez nossas falhas, tem misericórdia de nós, que possamos com isso cumprir com tua palavra. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Vamos ficar em pé, irmãos. Porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na mesma noite em que ele foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, ele o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Depois, da mesma maneira, também ele tomou o cálice, depois de cear, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, proclamais a morte do Senhor até que ele venha. Portanto, qualquer que comer este pão e beber este cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Mas examine-se o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque aquele que come e bebe indignamente, come e bebe condenação para si mesmo, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disso, muitos estão fracos e enfermos entre vós, e muitos dormem. Porque se julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos disciplinados pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Portanto, meus irmãos, quando vos ajuntais para comer, esperai uns pelos outros. No Evangelho de João, capítulo 13, a partir do versículo 4, Jesus levantou-se da ceia, colocou de lado suas vestes e, tomando uma toalha, cingiu-se. Depois ele pôs água em uma bacia e começou a lavar os pés dos discípulos e a limpá-los com a toalha com a qual se cingia. Com nossas cabeças inclinadas, em atitude, respeito e oração, nós vamos dedicar o pão e o vinho para a ceia. Senhor Deus, aqui estamos mais uma vez, reunidos em teu nome, para ministrar a ceia a esta pequena congregação, parte do corpo de Cristo na terra. Senhor, como membros desse corpo, nós dedicamos a ti o pão que representa o teu corpo, bem como o vinho que representa o teu sangue. Pedimos, Senhor, santifica. No nome de Jesus Cristo. Amém. Podem assentar. Os peixes da manhã.
Thank you.
Graças a Deus. Senhor Jesus, obrigado. Obrigado pelo sacrifício no Calvário, por pagar o preço pela nossa salvação. E agora, Pai, guarda-nos ao longo do caminho. Nós pedimos, Deus, que o Senhor continue guardando o teu povo, livrando de todo o mal, das ciladas do inimigo, do ensino errado, da idolatria, das imoralidades. Guarda-nos na tua palavra. Santifica-nos na tua palavra. Em nome de Jesus Cristo, nós encerramos esta comunhão, bem como esta ceia, para a tua honra e glória. Amém. Que o Senhor Jesus abençoe a vida de cada um de vocês. E até o próximo culto, daqui a 15 dias, né? Senhor permitindo. Deus nos abençoe.